meu dia foi super fixe, mas muito cansativo, porque passei por uma correria que está muito distante da minha. Então, só tirei alguns proveitos, mas foi super cansativo. Parte que eu achei mais exigente foi estar sempre em cada espaço com as câmeras e acompanhar a equipe. Não posso estar relaxado em um só sítio. Essa é a parte que eu achei mesmo muito cansativa. Eu achei que, sinceramente, aquele pensamento, né, de outros juízes, né, de outras pessoas, que é uma cena fácil, é só pegar a câmera e pronto, se meter a filmar e tirar fotografia. Eu diria que a Shara Studios é uma equipe de jovens sonhadores e bastante experientes que pretendem levar melhor qualidade para seus eventos e que eles sabem o que estão a fazer, não são curiosos, eles aprendem a cada dia e nota-se o quanto eles são experientes. O conselho que eu dou para a pessoa que aparecer nessa nova oportunidade com a Shara Studios é que aproveitem ao máximo, que é uma experiência muito fixe e vocês vão aprender coisas que vão levar para a vida e, se calhar, podem ter um amor e paixão sobre esse tipo de arte que eles fazem.